Curiosidade sobre o cavalo paso fino, uma das raças mais elegantes e admiradas das Américas. Cavalo leve com marcha super suave. Muito popular na Colômbia e Porto Rico. Origem espanhola caribenha. Descende de cavalos andaluzes, berberes e ginetas trazidos ao Caribe pelos conquistadores espanhóis no século XV. Andadura natural. Sua marca registrada é a andadura fino, um tipo de marcha natural, suave e ritmada. Conforto absoluto. A marcha é tão confortável que cavaleiros podem andar por horas sem desconforto. 3 tipos de marcha: paso fino, curta e elegante, paso curto, intermediária, e paso largo, rápida. Caminhar com estilo, mesmo em movimento, mantém uma aparência de elegância e imponência. Popular na Colômbia e Porto Rico, tornou-se símbolo cultural e patrimônio nessas regiões. Pisos de som. Muitas competições usam pisos de madeira para destacar o som rítmico das passadas. Personalidade marcante, é inteligente, sensível e tem espírito nobre. Cavalo de show. Muito valorizado em exposições e competições de marcha. Tamanho médio, mede entre 1,40 metros e 1,52 metros de altura. Pelagem variada, pode ter qualquer cor, incluindo baio, preto, castanho, tordilho e pampa. Movimento em 4 tempos. A marcha possui batidas simétricas que distribuem o peso uniformemente. Dócil com o cavaleiro, cria laços fortes com humanos e aprende rapidamente. Resistência incrível, suporta longas jornadas, mesmo em terrenos difíceis. Uso histórico, usado em plantações coloniais e também por militares espanhóis. Andar sem trote, não trota nem galopa como outras raças, sempre marcha. Requinte cultural, em Porto Rico, é chamado de cavalo do orgulho nacional. Marcha avaliada em competição, juízes avaliam cadência, suavidade, estilo e impulsão. Cresce rapidamente, desenvolve habilidade de marcha natural desde potro. Popular nos Estados Unidos, há grandes associações e campeonatos de paso fino na América do Norte. Pode ser montado jovem. Geralmente começa o treinamento aos 3 anos por sua precocidade. Equilíbrio estético. Possui pescoço arqueado, dorso curto e estrutura harmônica. Criado para conforto, um dos cavalos mais suaves de se montar no mundo.